que mudou, ainda não mudou. Foi um teaser do Inter Update que vai vir no final do ano. Mas vão ter, vai ter uma for, é, dentro da Forja vai ter uma transferência de tier nova e uma fusão nova. Você vai poder transferir itens classe 4, que são os mais endgame, né? Sem perder tier, mas pagando uma taxa bem mais cara por isso. E você vai poder fazer fusão de itens diferentes, mas que são do mesmo body type, tipo arma com arma, peito com peito, helmet com helmet, sem perder tier. Ó, fundir os dois, no caso, juntar. Por exemplo, eu posso juntar uma Falcon End T5 com uma Soul Tainter T5 para fazer uma Soul Tainter T6. Só que eu vou pagar bem mais caro para isso. Mas pelo que eu entendi lá, não tem chance de falha, 100% de chance de sucesso. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Então, pessoal, o Tio Black Jack está com um novo sorteio de um Cobra Axe Tier 4 em Ombra. Ele sorteou um Sanguine Road mês passado e dessa vez é um Cobra Axe Tier 4 em Ombra. Então participe, o link vai estar na descrição. O sorteio é gratuito, entre aspas, mas é facinho de bater os requisitos. Bora participar! É, o segundo envolvimento deixou mais safezinho, é melhor do que a Blast. Nossa, nossa, nossa. Famosa Disney World! Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Morreu, Knight. E agora? E agora? Quita, né? Porra, Zói, moscou, mano. Já tinha tomado sim, velho. Hoje, em que o Stream Elements parou de funcionar. Quando eu terminar a hunt aqui, ou der uma paradinha, eu tento fazer ele funcionar de novo. Mas vocês já repararam, né? Que ele não tá funcionando, ele não tá me notificando. Caiu, ele caiu. Puta que pariu. Puta que pariu. Caiu, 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 caiu. Vou curar ele que eu bato hoje. Puro cai. Puro cai. Pô, a sorte é que ela é RP, viu?
Eu vi rápido, mas... fiz lá ia derretendo. Ai! Listo, o sea. No, como 5 segundos. Dale, venga, va. 1, 2, 3. ¡Marco! ¡No jodas, chavo! ¡No, wey! It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold shape. Começou, você ficou com... como é que fala aquele trem? E fica arrepiado quando você... tá de sacanagem, mano. Na verdade, o Tamo que eu tentei, eu nem tentei pote de Tamo. Morri, mãe. Morreu. Logou com pouca vida e morreu. Dropou ainda, nem fudendo, rapaziada. Nem fudendo, mano. Dropou ainda, caralho, de que doideira. 33, porra, ó. Ó, caralho, hein. Deu muito bom, mano. Fala dele, vai. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixe o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.